comprei, ela se mexeu. Eu fechei a máquina, coloquei um banco por cima de madeira para evitar que ela saísse. Minha mãe já tinha saído de casa, já tinha chamado os vizinhos, né? E eu ainda chamei um outro vizinho para dar uma olhada, porque era uma coisa tão inacreditável que eu pensava que uma outra pessoa visse e tivesse certeza de que realmente aquilo era uma cobra. E aí você chamou esse vizinho que está acostumado com cobra, que criava, né? Porque ele não cria mais aqui. E aí ele veio para ajudar. Sim, ele desceu para retirar a cobra, teve uma certa dificuldade de retirar, porque ela estava bem enrolada no batedor. Acredito que até o animal esteja assustado também com toda a situação, com toda a gritaria que estava em volta. E ele demorou um pouco para retirar, mas conseguiu retirar e saiu enrolado na cobra, como vocês puderam ver. Ó, houve muito grito, né? Como é que é? Grita, grita, grita. Ó, a gente tem imagens aí, ele tentando tirar a cobra da máquina, ele vai, ele tenta puxar, e aí, porque foi difícil dela sair, e aí ele vai pro corredor, leva ela pro corredor, geral gritando, e aí teve, no final, um tchauzinho, né? Tchau. Tchau, Sofia. Essa Ela tem nome, parte tchau, aí Sofia. não dá pra ver direito, não. O que aconteceu com essa cobra? Ela foi pra onde? Ela foi para Miguel Pereira, que ele falou, um sítio, não sei, acho que de conhecido dele. Então ele levou ela para lá e ela vai ficar lá. Me conta aí, tá tudo bem agora? A situação é engraçada, mas na hora, hein? Mas na hora não foi nada engraçado. Eu senti um medo enorme. E continuei por uns 5 dias sentindo medo dentro de casa. Isso aqui vai virar meme, hein? Pode ser, né? Olha agora, olha aí, ó. Aí no final os vizinhos a gente vai mostrar aí. Tá mostrando aí, quer ver, ó? O tchau. Deu tchau da cobrinha. Ela dá tchau, os vizinhos dando tchau pra cobra. Agora, olha só, não foi só esse caso. Tem outros casos de cobras fujonas. Eu vou mostrar um caso agora em Niterói. Uma cobra de quase 2,5 metros, que estava no mês passado, estava num quintal em São Francisco. Essa cobra, ela foi recuperada, né? Foi resgatada, perdão, por agentes da Coordenadoria Ambiental da Guarda Municipal de Niterói, já que levou ela de volta para o Parque Natural da cidade. E a gente tem um outro caso também, só que nesse caso o dono ele foi preso, né? Foi em fevereiro desse ano, uma piton amarela, que sabe quanto é que custa uma piton amarela, chuta? Nem imagino. 15 mil reais. E é uma cobra que é proibido criar, é proibido importar a piton aqui no Brasil. O dono da casa foi preso, já pagou fiança, já foi solto e a cobra foi levada para o Parque de Educação Ambiental em Guaratiba. Olha, a gente precisa dar dicas para as pessoas aqui, né? Orientações, na verdade. Viu um bicho como uma cobra? Não toque nesse bicho, pelo amor de Deus. A gente vai ouvir agora as orientações do Corpo de Bombeiros. O Corpo de Bombeiros do Rio, só nesse ano de 2022, já atendeu mais de 3.100 ocorrências com cobras. É uma ocorrência relativamente simples e comum, mas é importante que a gente tome alguns cuidados. A orientação principal é não tocar no animal, pois ele pode se sentir ameaçado e pode até atacar. Muito importante também é que o responsável pela residência retire as crianças e os animais domésticos do local para evitar qualquer tipo de acidente. Assim que você avistar o animal, ligue imediatamente 193. As nossas equipes vão capturar com toda a segurança e cuidar da serpente, dando afinal a destinação correta junto ao meio ambiente. Tá doido, Deus me livre. Vamos mostrar aí. A gente no jornalismo fala sobe som, né? O momento em que os vizinhos veem. Vamos, bota aí, roda. Tchau, Sofia. Tchau, Sofia. Vai com Deus. Deus me livre. Tá doido, cobra não. Passou o momento da vizinha. Tchau, Sofia, vai com Deus. Maluco. Olha, eles estão bem, isso equivale. Sofia também está no sítio. O vizinho, ele cravou mesmo, né? Que ele não vai trazer ela de volta, não vai voltar para cá. Tá todo mundo em paz. Olha a cobra! É mentira! É mentira!
Ó, obrigado. Bate aqui, ó. Tudo de bom pra você. E a gente volta pro estúdio. Mas, ó, Fachel e Silvana, ela quer dar um recado aqui pra vocês. Cachel, eu te assisto todo dia. Tô aí vendo, sei que você voltou de férias agora, tá descansadinho. Mas um abraço, um beijo pra você, pra Suzana e pra Priscila também. Tá bom. Ele é tímido, né? Ele é tímido. Abafado igual cuscuz, como Sofia. Quem não conhece sabe. Eu volto ao estúdio. Muito obrigado pelo carinho.